Fala aí, pessoal. Quem vos fala é Rodrigo Aron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo, seguindo aqui com o nosso projeto Final Fantasy VI. Seguinte, galera, antes de mais nada, não se esquece, cara, se inscreve no canal, favorita a gente, deixa seu like, ativa aí o sininho pra receber as atualizações e notificações do canal. E eu consegui pegar todas as raivas possíveis até agora com o nosso amigo Gal. Vamos lá, são 161, galera, tá? Eu vou mostrar aqui elas, não vou falar todas elas, mas se vocês contarem, se quiser, ah, Rodrigo, eu quero ver se eu tô igual a você e tal. Vamos lá, coisas que enquanto isso eu vou passando aqui. Coisas que vocês precisam saber. Os inimigos que a gente pegou no Coliseu, eles não vão aparecer aqui, só a partir do momento que vocês pegarem ele de forma normal. Por exemplo, o Cactoide eu consegui pegar porque eu fui lá e batalhei com ele, mas eu mostrei isso no vídeo, tá? Aonde se deve pegar, eu não mostrei o pegando, tá? Mas eu fui lá e peguei. Se quiser, dá um pause aí direitinho, dá uma olhadinha, pá. É isso aí. Outra coisa que eu preciso falar com vocês. É, vamos aqui em opções. Vamos aqui, bestiário. Todos esses inimigos aqui aparecem a partir de 114. Que é os inimigos que a gente pegou. Todos eles vão aparecer, tá? Todos eles. Dando uma olhadinha aí. Beleza? A gente vai seguindo aqui, vai seguindo. Aí, tem esses aqui também. Pena de morte não vai aparecer agora, aquele monstro que a gente pegou dentro da caixa, ele só vai ser ativado, ele tem uma raiva assim, bem lá na frente, quando a gente fizer os extras do GBA, beleza? Águia não aparece, tá, sapo borrachudo aparece, lisma, cactus, isso aqui a gente pegou, tá, inseto, cavaleiro, iniciante, não, acho que não aparece, o que a gente pegou no Coliseu. Isso aqui aparece, arpia, aventureiro. Cara, tá de boas. Ok? Tartaruga da ilha não aparece, guarda-costas. Isso aqui é só lá na frente. Tá, Malboro. Ah, grande Malboro, forasteiro, guerreiro demônio não aparecem. Esse aqui não. Marca da morte, eliminação mortal também não aparece. Tá, e nenhum chefe. Beleza. O que a gente vai fazer, galera? Aí você vai me perguntar, caraca, Rodrigo, o que você vai fazer? Por que você vai pegar esse personagem secreto? Para a gente pegar o Loki, a gente precisa de ter pelo menos 4, sem spoiler, né? Pelo menos 8 personagens, porque a gente precisa entrar numa determinada área, a gente vai trabalhar um pouco com um pouco outro tal. E esse personagem ele é extremamente versátil para tudo que a gente precisar, tá? Eu vou entrar aqui, vou trocar os personagens e já volto para falar um pouco mais sobre ele. Beleza, galera. Deixa eu mostrar para vocês como é que ficou aqui. Eu vou levar só 3. A Terra, o 7 e o Gal. Por que o Rodrigo está levando eles? Simplesmente porque eles têm um menor nível. Tá? Simples por isso, galera. Tá? Nada demais. Você pode levar quem vocês quiserem aqui. Tá? Todos com escudo de trovão. Sapatos milagrosos aí. Fita. E o 7 eu botei o anel pacificador. Tá? Acho que seria o mais indicado, dados da víbora. Qualquer coisa vou mudar para dados normal. Tá? Por que, Rodrigo, você vai pegar esse personagem secreto logo de cara? Né? Eu tenho certeza que todos vão perguntar sobre isso. Você, na verdade, você pode pegar o momento que você quiser aqui, tá? Que você quiser. Eu resolvi pegar agora pelo simples fato de ele ser um personagem extremamente versátil. E pra gente quer fazer, vai precisar roubar, né? E a gente vai precisar dele. Beleza. A gente entrou aqui em batalha, vai toda essa ilha aqui vai ter esse tal de devorador aí espacial. E a gente vai ter que esperar ser devorado por ele, literalmente, tá? Então a gente vai aguardar um pouquinho aqui. Vou tentar acelerar só um pouquinho aqui, só pra não ficar muito lento o vídeo. Beleza, foi que foi. E a gente tá dentro do estômago dele, galera, tá?
Tem vários inimigos aqui que a gente precisa pegar. Precisamos roubar também, tá? E a musiquinha é bem legal. Tenha bastante cuidado na hora de pular aqui, pra não dar ruim pra vocês, tá? Vou pegar todos os itens. Armadura de genge. Itens muito bons. Você pode ter certeza disso. Pincel mágico. Deixa esse pra lá. E esse item aqui que é extremamente importante. Bigode falso, galera, tá? Deixa eu ver se eu organizei os itens aqui. Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó. Esse itemzinho é pra nossa amiguinha Helm, tá? É, bigode artificial que já foi usado por um apresentador de circo. Muda o comando rascunhar para controlar, tá? Isso vai ser muito bom no futuro aí pra gente. Beleza? Então a gente vem aqui e a gente deixa ser encostado por ele, porque a gente precisa pegar uns itenzinhos aqui embaixo também, tá? Então vamos lá. Opa. Um éter grande e já a batalha de início, tá? É... Raiva, deixa eu ver o que eu vou botar aqui pra mostrar pra vocês. Louva a Deus assassino. Aqui eu vou atacar normal. É muito bom esse louva a Deus assassino, tá? Só que o cara espirra a gente ali, não tem problema, né? Vou tacar um fogo nele pra ver qual é. Beleza. Transformou em zumbi. Isso é um problema porque nós não temos como... Até tem, cara. Deixa eu ver o que eu faço aqui, pera aí. Não sei se a fraqueza desse inimigo é gelo, deixa eu lembrar aqui. Não é gelo, mas atingiu ali. Aqui, ó. Você pode tirar os sapatos milagrosos. Você pode tirar os sapatos milagrosos aqui. E botar antes disso, deixa eu. É. Água benta, né? Água benta. E pode tirar os sapatos milagrosos aqui, se for o caso. Porque o anel pacificador tira selvageria e confusão. Tem os inimigos que dão aqui. E você pode botar. Aqui, ó. Previne veneno, seguir e zumbi. Tá? Só que você vai ficar sem os sapatos milagrosos, tá? O Fita já resolveria isso. Tá? Mas eu vou deixar eles assim pra mostrar pra vocês. E vou dar um curinho aqui. Lembrando, quem gosta do canal do Rodrigo Auro, quem acha maneiro, quem acha legal, quem acha interessante, quem tem condições, galera, a partir de R$3, seja membro. Ajuda aí. Valeu. Outra jaqueta vermelha, galera. Muito bom. Itens muito bons vão ter aqui. Vocês vão ver. E vamos tentar completar o nosso bestiário também. Marquícias. Vamos lá. Não foi, né? Tacar aqui, vamos lá. Tacar aqui pra ele não ver se cospe a gente. Ó, espurrou a terra aí. Vamos lá. Vamos tentar desenrolar logo essa treta logo. Beleza. Show de bola. Lembrando que minha terra tá quase evoluindo aqui. Deixa eu ver o estado dela. Eu botei o Bismarck ali nela. Mas antes disso, acho que vai evoluir o... Depois, deixa eu ver aqui como é que tá aqui. Botei o Bismarck nele, tem que ter cuidado. A terra... Vamos lá, vamos entrar aqui pra gente ver. Beleza, vem pra cá. Cuidado para ele não te jogar lá embaixo de novo, não é o que nós queremos. Deixa ele ficar ali agora.
Passa pro lado de lá. Corre. Beleza, agora sim. Vamos ver se a gente pega alguns inimigos aqui. Vamos lá. Beleza. Ah, tem as magias novas também que eu esqueci de usar aqui. Quer ver? Vulcão. Vamos usar vulcão aqui pra ver qual é. Ó, transformou em carpa. Complicado, cara. Aqui a melhor coisa aqui é a fita mesmo, mas às vezes é complicado. Ó o vulcão aí. Aprendemos com Bahamu, né? Beleza, ganhamos. Deixa eu pegar outros inimigos aqui pra vocês verem. O Gal subiu level. Terra não subiu level. Isso é muito bom. Vamos ver como é que tá a terra aqui. Deve estar no... Eu quero evoluir nela também. Força. Vamos lá. Força. Bismarck. Beleza, agora eu vou tirar aqui o, ali, cerejinha verde, aqui mesmo, é isso, curar, vou pegar outros inimigos aqui e já volto, segura aí, esses caras aí, se você vier aqui com Shadow, não lance estrelas em cima deles, tá? Tão. Vulcão pra cima deles. Escolher um só. Vamos lá. Ó, a terra no nível 43 ela prende fogarel, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. É muito bom. Deixou a gente invisível ao morrer. Vamos ver se a gente consegue achar mais alguns aqui. Já volto. Beleza, galera. Encontramos alguns inimigos aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar como é que vai ficar o nosso bichário. Depois a gente vai pegar lá em Veld também, tá? Ó. Começa aqui. Esse aqui a gente pegou. Esse aqui, ó. Começa com esse aqui. Tá? Esse inimigo é o invisível, né? Deixa eu botar aqui. Ele dá catavento. Que é muito bom, tá? E o roubo pequeno é a estrela. Que você pode roubar o Shadow, tá? E a fraqueza dele é sagrado, ok? Aí você tem o... como é que é? Kamui, né? Que ele tem... opa! Que ele tem... aqui, ó. Ele dá, se você roubar chuva torrencial e a Ashura, tá? E a fraqueza dele é eletricidade.
Então isso é muito bom vocês já irem pegando, tá? Essa besta balão, né? A fraqueza dela é fogo. E aqui, ó, ela dá mangal estrela. Não é nem interessante, não, tá? O cadáver, sim. Ele dá o sabre da alma, tá? Espada de mitro. E a fraqueza dele é fogo sagrado. Beleza? Tem mais algum? Tem. Tem essa menina aqui que é Andúzias. Andúzias. E a fraqueza dela é veneno. Tá? E ela tem quebra espadas e tem adaga, né? Beleza? Essa aqui já é lá na frente. Tá faltando um aqui, tá? Tá faltando um que eu tenho que pegar ainda. Cadê eles? Faltam 204. Mas eu vou pegar daqui a pouco. Deixa eu fazer logo essa parte que tem que fazer aqui na frente, que eu acho que fica melhor. Porque só tá vindo inimigo repetido. Se você quiser aqui descansar, sei lá, salvar, faz qualquer coisa, beleza? Beleza, então, vamos aqui. Essa parte aqui é interessante. Bem rápido, pra não morrer. Pega aqui o manto de Zéfiro. Bateu, isso. Vem aqui, corre. Pega o anel de herói. Beleza. Aí aqui, ó, você vem e espera aqui, ó, nesse buraquinho aqui, do jeito que eu tô, pra não morrer. Beleza. Agora vem aqui, pega aqui a catavento e mete o pé. Beleza. Beleza, então. Beleza, então. Beleza, então. Aqui também tem inimigos, tá? Você pode, de repente, pegar aí. Aqui é bem legal. Ah, tive que dar um corte aqui. Vamos lá. Vem pra cá, ó. Pula aqui. Pula, pula. Pula aqui. Abre aqui. Beleza. Agora a gente pega esse item aqui. Que é um escudo de trovão, muito bom. Opa. E agora sim, a gente segue. Oh meu Deus, fiz errado. Não é ele mesmo. Tô ficando maluco. Volta. Não. Aqui, isso. E aqui a gente encontra um homem coberto com uma estranha vestimenta, ou seria uma mulher. Talvez sequer seja humano. É o Gogol, ou a Gogol. Não sei como é que se pronuncia, mas tá aí. Eu sou o Gogol, mestre da mímica. É, já faz muito tempo, faz muito, muito tempo desde que alguém me visitou aqui. Eu tenho estado parado há muitos anos. Talvez esse devesse te imitar. Diga-me, o que você faz aqui? Entendo. Então você quer salvar o mundo? Então eu acho que isso quer dizer que eu quero salvar o mundo também. Comande-me e eu copiarei cada movimento seu. Tá, vamos lá. Falar sobre o nosso amigo Gogo que entrou aqui no nosso grupo. Vamos ver no estado dele aqui. Olha só que interessante. Você vem aqui em Select. E ele pode imitar, né? Você não pode alterar, mas ele pode atacar, itens, magia, roubar, espada mortal, né? Atirar, máquinas, arte marcial, tal, tal, tal. Ele pode fazer exatamente tudo o que os outros fazem, tá? Então vou botar aqui roubar, que pra mim atirar, pra copiar o Shadow, roubar o Loki, atirar o Shadow. E magias, pra utilizar as magias. Confirma no Select. Beleza? Ele tem poucos status e ele não aumenta com Expert. Você pode ver que ele não habilita Expert, tá? Mas em contrapartida, ele vai copiar tudo o que você já tem de magia, de todos os personagens, tá? Então o que a gente vai botar nele aqui? A gente vai botar nele. Cadê? Bracelete de dragão. Eu vou botar
nele um sapatos milagrosos, tá? Vou botar ele na formação da linha de trás e vou equipá-lo dessa forma. Acho que tá bom. Ele pode equipar tudo, né? Bem interessante. Escudo de trovão, vou botar um escudo de trovão aqui. Ok. Vou botar um aro nele para ele aumentar ali a força, velocidade, vitalidade e magia dele. Tá? Deixa eu ver se tem alguma coisa para aumentar a evasão. A evasão dele é boa, né? Como vocês estão vendo, magia boa. Roupão de mago. Acho que eu vou botar nele um roupão de mago. Vou botar aqui. Acho que é melhor, tá vendo? Vou aumentar a defesa mágica, evasão mágica. Aumentar a magia. E é isso. Varinha da cura. Show de bola. Beleza. É isso. Então, o que a gente vai fazer? Ele já vem no nível 45. A gente vai voltar aqui e a gente vai roubar aqueles inimigos que a gente precisa roubar, tá? Já com ele aqui, porque eu tô sem o Loki no momento. E eu gosto de fazer isso, galera, tá? Ah, Rodrigo, eu quero fazer depois. É com vocês mesmo. A gente vai pegar todos os inimigos aqui, tá? Vamos lá. Vamos roubar, vamos ver se a gente consegue roubar. Ó, roubou estrela. Então, a gente já pega já e joga pra conta sagrada, né? Vou jogar um fogaréu nele. Tá. Aqui eu não vou mexer. Equipar ele com a fita, hein? Vou equipar ele com a fita, certamente com a fita. Vamos lá. Beleza. Então vamos fazer um negócio aqui com ele. Vamos lá. Primeiro vamos ressuscitar o nosso amigo. Elixir para nosso amigo. Depois a gente vai arrumar mais elixir, né? Aqui. Ressuscita ele. Depois cura ele. Ok, eu vou alterar aqui, vou ter que botar uma fita nele, não vai ter jeito. Vou tirar a fita do Gal. Vou o Gal com amuleto para não dar veneno, cegueira nem zumbi. Eu vou ter que tirar os sapatos milagrosos e botar a fita, não vai ter jeito. Ok? Deixa eu roubar mais alguma coisa aqui e já volto. Aliás, não roubei nada ainda, né? Vamos lá! Beleza, roubou a Shura aí, ó. Muito que bom. Vou usar eletricidade. Beleza, o raio. Vou tentar botar de novo pra ele aqui. E vamos roubar. Bom, roubou carne seca. Beleza? Então, vamos tacar fogo pra cima dele. Coloca um fogaréu aqui. Beleza, foi que foi. Deixa eu pegar mais um aqui. Tá faltando um inimigo aqui ainda, galera. Segura aí. Beleza, vamos ver se eu consigo roubar agora. Vamos ver. Vamos lá. Beleza, roubou estrela. Vou atacar normal.
E aqui vou jogar um fogo, né? Porque não vai acertar. Vou tentar roubar esse aqui agora. Roubou estrela. Jogar fogo aqui. Vou tentar roubar lá atrás. Vamos lá. Roubou a daga. Cara, o Google, ele é tão versátil. Pera aí. Ó, você pode fazer isso. Você pode atirar estrela. Só que eu acho que ela revida, eu acho. Vamos ver. Ela revida, eu acho que acaba matando ele. Mas ele é bem versátil mesmo. Vamos ressuscitar ele aqui. Na pessoa errada. Não problema. Vamos usar fuga aqui. Beleza. Talvez eu consiga encontrar outro inimigo aqui. O 7 já subiu o level, eu botei o Bismarck nele. Já volto. Beleza, galera. Tem esses dois aqui agora. Vamos lá, vamos roubar primeiro esse de trás aqui. Ó, roubou. Então o que a gente faz com ele? A gente usa o nosso raio. Beleza. Eu acho que só um raio que já dá. Mais um. Ó, espirrou. E tem um cuidado danado, cara. Vamos roubar esse da frente aqui. Ó, faz dormir também. Beleza. O que a gente vai fazer agora? Vamos atirar uma estrelinha. Beleza, show. Eu vou tacar fogo nele. Os inimigos aqui são bem complicadinhos, como vocês estão vendo. Tem que ter muito cuidado, tá? Eu segurei que eu vou ver se eu encontro ainda o inimigo que eu não encontrei. Tá difícil de vir. Ah, eu mudei de lugar também, eu voltei um pouquinho antes, tá bom? Segurei. Beleza, galera, exatamente esses inimigos aqui, ó, de baixo, que eu tava procurando, tá? Vamos ver se eu consigo roubar eles aqui. Pegou selvageria, infelizmente eu não sei se eu vou conseguir roubar. Rouba! Beleza, Sasuke! Vou usar um fogaréu aqui pra cima dele. Deixa eu tentar roubar o lá de cima lá. Fraqueza, vocês viram, é fogo, né? Lá em cima, beleza, espada de Mithril, mas sem problema. Vamos aqui. Olha, eu tô começando a ficar sem MP, então vou atacar normal. Virou carpa, ah, que beleza. Tem que vir aqui com fita, se tiver mais fita, melhor, galera. Vou tacar fogaréu, vamos ver. E aqui eu vou atirar umas estrelinhas, vamos ver o que vai dar. Vou curando. Beleza, agora sim eu acredito que a gente completou o nosso bichário. Ó, a terra subiu de level, eu botei o Bismarck de novo, vou aumentar a força dela de novo. E vamos aqui agora em opções. Vamos lá no nosso bichário agora. É o bobeira. Você rouba Sasuke e a Kunai. Então, os inimigos daqui são esses aqui. Aqui você rouba catavento, estrela,
Aqui você rouba chuva torrencial. Quero roubar chuva torrencial, galera. Vou roubar algumas, tá? Eu vou ficar um pouquinho aqui. Aqui não. Mangual estrela. Não há necessidade. Aqui eu roubei espada de mitra e sabre da alma. Vou ver se eu consigo pegar um sabre da alma aqui. Quebra espadas também é interessante você roubar. A Sasuke, tá? E a kunai. Você pode roubar aqui. Beleza? Então para o nosso bestiário ficar completo, são esses aqui. Beleza? Do 99, do 199 ao 204. Então eu vou ficar aqui mais um pouquinho e já volto. Segurei. Beleza, galera. Só voltando aqui para finalizar. Mostrar os itens que eu peguei nessa área aqui, tá? Não peguei um catavento só. Na verdade, eu nem peguei. Na verdade, é o que estava dentro da caixa. Mas é um excelente item, tá? Muito bom mesmo. 190 de ataque. Beleza? E a kunai, tá? Peguei a kunai aqui um pouquinho, 82, só o Shadow pode equipar. Sabe da alma, terra, Loki, Edgar e Celis equipam. 125 mais 10 de evasão. Tinha postado isso aqui no Coliseu, junto com a chuva torrencial também, tá? Então tá aí de volta já, tá? Shadow 121 aqui, ó. Muito boa, Sasuke. Esse aqui, esse é fraco, nem precisa pegar. Mas quebra-espada sim é bom, a 164 com 30 de evasão. Bom pra caramba, tá? Tem a chuva torrencial pro Cian aí, ó, 110 de ataque mais 10 de evasão. Excelente, galera, tá? E o que a gente vai fazer agora? Eu não aumentei muito o livro da galera, eu cheguei com 42 com terra, tô saindo com 44. E vou meter o pé. Então, não se esqueça, pegue todos os inimigos aqui e as armas que você quiser aqui, beleza? É importante, hein, galera? Beleza, vamos meter o pé. E vamos tentar enfrentar o inimigo aqui? Vamos tentar enfrentar ele aqui, pera aí. Vou atirar. Essa catavento nele. Eu nem precisava tanto. E foi embora. Resolveu rápido. Só para constar o nosso bestiário. Né? Agora acredito eu que ele deva estar aqui. Vamos lá em opções. Vamos ver se a gente acha ele. Aqui, ó. É o 195 antes do Arpia, tal. Aqui, ó. Tá, e da pedra da transportação, então ele tem imunidade a isso tudo, fraco a sagrado, absorve gelo, tá, 61 é o nível dele, tem 7.700 de HP, mais 57.000 de MP, galera. Ok, espero que vocês tenham gostado, não se esqueça, se inscreva no canal, favorita a gente, deixe seu like, muito obrigado de coração, valeu, um abraço.